Você não vai acreditar no que esse garoto fez com o Cristiano Ronaldo. Ele percebeu que o nariz do jogador parecia estar ao contrário. Então retirou uma parte da tela e a colocou na posição correta. Mas ao olhar para baixo notou que uma luz não estava acesa. Ao investigar, descobriu que um cabo havia se desconectado e consertou tudo imediatamente. Se ele é um bom jogador, se inscreve.